Nesse vídeo tutorial nós vamos explorar o plugin barra de progresso. É um plugin do tipo bloco que fica normalmente localizado aqui no lado da direita, no caso do nosso ambiente virtual, mas em qualquer outro ele pode estar tá localizado na esquerda, enfim, depende da configuração. Aqui nós temos ele à direita e o professor mediador, ele tem a visão geral dos estudantes. Os estudantes veem só o seu próprio progresso e o mediador vê o progresso de todos. Então, clicando aqui em visão geral dos estudantes, você consegue ver de uma forma, é, dessa barra aqui com, com as cores, é verde, vermelho e azul. Verde são as atividades que o aluno já fez, que ele já cumpriu, já entregou, Vermelho são as atividades que o aluno não, não entregou ainda e ele perdeu o prazo de entrega já, já passou do prazo de entrega. E azul são as atividades que ele ainda não fez, mas que ainda estão dentro do prazo de entrega. A configuração da barra de progresso ela vai depender muito do que o professor que elaborou a disciplina. Então, caso não tenha sido você, tenha sido um outro professor dentro da perspectiva de uma docência coletiva, é, você precisa saber então quais foram os critérios que o professor é, determinou para a conclusão daquela atividade, porque essa barra de progresso ela está ligada ao que foi definido como conclusão da atividade. Ó, quando eu passo o mouse aqui levemente por cima, eu vejo que houve um critério de conclusão que o aluno atendeu, né, e a data para o qual essa atividade era esperada, tá? Então, cada atividade Vai ter a sua configuração. E aqui a barra consegue mostrar, né, de uma forma muito prática, a situação de cada aluno. Então, percorrendo aqui, né, e se eu tiver mais de uma turma, eu posso filtrar aqui, por exemplo, vou escolher a turma 2, tá? Na turma 2, a situação dos meus alunos é essa, né? Então, eu posso ver aqui que, o Pedro, por exemplo, ele perdeu as duas primeiras atividades, né? E depois ele é, seguiu fazendo as outras duas. É essa ordem das atividades aqui. Também ela vai depender de como o professor configurou, se foi pela ordem que as atividades aparecem no curso ou se foi pela ordem do da entrega, né? Então, isso também pode variar. Mas o mais interessante é realmente saber se o aluno entregou, não entregou e o que que está faltando. Então, por exemplo, é, olhem o caso aqui do José Rubi, né? Ele fez as duas primeiras e ele já não fez mais nenhuma atividade. E aí, o que, que eu posso fazer também o que, que essa barra é, me permite aqui como facilidade enquanto mediador. Eu posso é, vejo que o Isaac está na mesma situação, vejo que o, o José Rubi aqui também, né? Eles pararam de fazer as atividades. Então eu posso é, selecionar mais de um aluno aqui. Ó, selecionei o Isaac e selecionei o José Rubi e eu posso, né, é, com esses alunos, ó, com os usuários selecionados, eu posso enviar uma mensagem para eles. Isso é muito interessante porque é, eu não preciso ir lá é, no bloco de participantes para fazer isso. Eu já posso fazer imediatamente por aqui. Eu consigo enviar uma mensagem para os usuários que eu selecionei. Isso é muito interessante, muito prático e permite a gente uma visão é, bem rápida. Ou seja, se eu não estou naquele momento muito, com muito tempo para percorrer todos os relatórios de acesso né, de cada aluno, eu ao, imediatamente eu venho aqui e já consigo ter uma visão geral. Então é isso, aproveitem o potencial da Barra de Progresso. Quando ela estiver disponível na disciplina que você estiver atuando. Um abraço!